Olha só o que eu encontrei aqui. Esse carinha aqui, ele tem uma tática bem interessante para se defender dos predadores. Olha só, se caso algum predador tentar pegar ele, ele vai se fazer que tá morto. Olha só o que eu vou fazer com ele aqui. Vou pegar ele aqui e vou colocar ele na posição virada, emborcada. Olha só. Pronto. Aí é como se ele tivesse morto. Ele nem se mexe nem nada. Aparentemente ele tá morto. Isso aqui é uma tática que eles utilizam para enganar os predadores. Que como esses bichinhos, como eles são novinhos, são muito indefesos, eles usam essa tática. Mas com algum tempo de novo, ele já volta a andar de novo. Tá? Pessoal, se vocês gostaram aí, curtam aí e comentem se você já viu algum bichinho desse aqui na natureza. É muito legal, né, pessoal?